Pessoas que tiveram a vida transformada por Deus, verdadeiras histórias de conversão rumo à vida, é isso que você encontra aqui, no programa 180 Graus, o Ponto da Virada, que começa agora. Quando sentimos o toque de Deus na vida, uma mudança acontece. Surge à nossa frente possibilidades de felicidade plena. O toque de Deus restaura, renova, refaz. Hoje conheceremos uma pessoa que experimentou essa graça maravilhosa. Ela vai nos contar sobre essa mudança de 180 graus que lhe trouxe paz. Marcelo Pelletti, formado em Educação Física com especialização em Fisiologia do Exercício, era um grande entusiasta da atividade física e da musculação. Amante do fisiculturismo, ele dedicou muitos anos à exaltação de seu corpo e por uma década inteira participou de vários campeonatos como atleta profissional nessa área. Mas um dia, dentro de uma academia, foi-lhe apresentado um caminho para que ele tivesse a vida transformada em 180 graus e experimentasse um milagre. Milagre? É, milagres acontecem sim, porque ele é um dos milagres de Deus. Marcelo, muito obrigado porque você veio aqui, uma honra para a gente ter você no nosso programa. Saiu lá de São Paulo para vir aqui para o interior conversar com a gente. Eu te agradeço. Obrigado. Marcelo, vamos conhecer um pouquinho da sua infância, das suas bases, das suas raízes. Fala para a gente um pouquinho de você. É, eu tenho, sou de lá de São Paulo, falando da parte religiosa. Meu pai nunca definiu nenhuma religião, nunca incomodou também. A minha avó era muito, muito fiel, muito, muito cristã, adventista, e sempre fez questão de levar os netos, eu e minha irmã, como usou meus primos também, sempre levar na igreja. Então, eu me lembro de ela passando na nossa casa, a gente criança, ela colocava a gente no ônibus e a gente ia para a igreja, sempre na igreja do Brooklyn, né? Foi minha primeira igreja. E assim foi até minha adolescência. Uhum. Aí, na adolescência, a gente mudou para o Brooklyn também, meus pais. Aí, agora, eu já ia sozinho. Aí, meus pais praticamente não iam, minha mãe, numa época que às vezes ia, às vezes não ia. Aconteceu a conversão dela depois, do meu pai também, já adiantando. Mas até nessa minha adolescência ainda não. Era essa a realidade. Era essa a realidade. Agora, eu tô achando curioso você dizer que sua avó passava lá, levava vocês, tudo bem. Uhum. Então você ia porque sua avó passava e te levava. É. Agora, na adolescência, nem o pai interessado em religião, nem a mãe também decidida. E você ia sozinho? É, muito interessante. Eu ainda não consegui ter essa resposta. Eu só posso ver que foi um cuidado de Deus por mim, alguma coisa a mais acontecia dentro de mim. Eu não sei por quê. Nesse momento não tinha acontecido uma conversão. Aliás, eu fiquei até 25 anos de idade dentro da igreja, indo praticamente todos os sábados, mas eu não dava importância para as coisas de Deus, para a palavra de Deus. Eu não lia nada, nunca me importei com nada. Mas eu ia. Eu não sei, eu achava que isso faz parte da vida da pessoa. Não sei se temos que ter uma religião, eu não sei o que acontecia comigo, mas o fato é que... Você ia? Eu ia, chegava sexta-feira à noite, eu saía, ia em baladas, tudo, e às vezes chegava 3, 4 horas da manhã, e no dia seguinte eu acordava sozinho e ia. Cara, isso é muito interessante. E eu não sei por quê. E eu chegava em casa, muito engraçado, meu pai perguntava, e aí, como é que foi? O culto foi bom? Foi? O que o pastor falou? Eu falava, não sei, não lembro. Cara... Eu não ouvia, mas eu ia. Não sei o que tipo de influência que eu estava recebendo. Uhum. Mas o fato é que se perguntasse o que você ouviu, eu não lembro. Entendi. Quantas vezes eu ficava com sono na igreja porque eu não tinha dormido, mas eu ia. Por mim mesmo. Ia a pé e... Ai, que legal. Muitas pessoas questionavam isso. Agora, e esse seu envolvimento com a atividade física, né, com fisiculturismo, como é que aconteceu? Atividade física foi desde pequeno, como acho que a gente pega o exemplo dos pais, né? Meu pai sempre fez ciclismo, corrida, incentivou muito no esporte. Então, desde pequeno, eu também fiz de tudo. Fazia judô, fazia karatê, fazia bicicross. E aí chegou, mas só que era muito magro. E aí, nos 15, 16 anos,
eu descobri a academia de musculação e eu fiquei impressionado. Quando entrei lá dentro, eu vi o professor, eu vi umas pessoas muito fisicamente. E aí logo começou a lançar aquela geração de Schwarzenegger, Sylvester Stallone. Uhum. E aquilo mexeu com a minha cabeça, de muita garotada, né? E a gente, de repente, todos os meus amigos, todo mundo queria ficar forte. E a gente entrou na academia. E lá eu vi que essa forma de atividade física dá para transformar o corpo também, né? E eu vi muitos ganhos vindo. E isso começa a conquistar, né, o nosso coração também, porque eu comecei a ver que quanto mais forte eu ficava, mais as pessoas gostavam de mim. Uhum. Quanto mais... Quando eu entrei num campeonato, aí eu nunca mais, por incrível que pareça, quando eu saí à noite, eu nunca mais paguei nenhum lugar, nenhuma entrada. Sério? Porque as pessoas acabam te conhecendo. O segurança, que gosta de fazer musculação, o dono da balada, não sei o que, você entra. E então você tinha passe livre em todos isso os lugares, né? Vai abrindo as portas. Vai abrindo as portas, né? E agora, curioso, né? Físico, esse mundo, né? Do fisiculturismo. Foi uma novidade para você quando você entrou na academia, descobrir esse mundo? É. Alguma coisa também eu não consigo explicar também, mas quando era criança... meu pai levava a gente na banca de jornal, minha irmã, ele falava, escolhe uma revista. Aí minha irmã pegava uma história em quadrinho qualquer e eu ficava folheando revista de fisiculturismo. Uhum. Com menos de 10 anos. Eu não sei, eu achava impressionante. Eu olhava aquilo e falava, nossa, como é possível? Aí minhas revistinhas eram o quê? Só de super-heróis. Ah, e qual super-herói era que eu queria? Na época era Hulk. Uhum. Comprava, eu achava um absurdo uma pessoa ser tão forte assim. Mas de alguma forma eu gostei. Eu gostava disso, eu me identifiquei com... Marcelo, e como que foi o seu nível de envolvimento com o fisiculturismo? Você levou sua vida normalmente, tinha isso como um acessório? Como é que foi? Que nível, né, de envolvimento que você teve? Ele chegou a ser o primeiro lugar na minha vida. Chegou assim. Tanto que praticamente, acho que dos 20 aos 25 anos, todo o dinheiro que eu tinha eu gastava nisso. É muito caro a suplementação, a alimentação vai demais. E então, assim... chega uma hora assim, como não tem limites o quanto você pode crescer, eu queria crescer o máximo possível. Então eu fui vice-campeão paulista, ganhei vários campeonatos, competi em Campinas, em Suzano, em campeonatos interiores, eu ganhei bastante. E estava assim, por esse caminho, até 25 anos de idade. Assim, né? Agora você disse que não tem limites para isso, né? Quer dizer, quanto tempo por dia que você passava investindo nisso? O treino é uma hora mesmo, uma hora e quinze, não pode passar disso. Quem disse que fala que treina 2, 3 horas por dia, ou está fazendo uma grande bobagem com o seu corpo, ou estou falando como profissional, né, que eu sou professor, conhecedor, e na verdade é uma hora o treino. Às vezes o campeão gosta de falar que treina 3 horas por dia, não treina, não pode, se fizer isso perde músculo, né? É uma hora por dia, mas todo dia, inclusive sábado e domingo, na época eu fazia isso. Isso exigia de você também uma disciplina com relação à sua alimentação? Ah, total, total. Você não come o que você gosta, você come o que você precisa. Fui condicionado a isso, sem problema nenhum. Não havia assim, ai que vontade de comer alguma coisa. Não, não tem vontade, você vai comer o que você precisa, precisa para dar resultado. Você bota uma meta e corre atrás daquilo. É, se não fizer, não dá certo. Ou se não fizer certo, você vai, não vai ser bom. Marcelo, a cabeça do Marcelo Pelletti de 24 anos, vamos pegar aqui, por exemplo. Qual era o seu ideal de felicidade, ideal de vida, filosofia de vida, estilo de vida, como é que era? É algo que eu posso dizer que eu sempre tive como que eu queria na minha vida, é família. Isso eu sempre achei que era importante... toda pessoa precisa ter, eu acho que pai, mãe, filhos, casamento para a vida toda, esse princípio eu tinha. Então, isso tirando o aspecto de atividade física, isso é que eu posso dizer que eu assumia para mim. Agora, ainda estava um pouco indefinido na questão profissional, porque ao mesmo tempo que eu gostava da parte física, eu gostava de academia, mas eu sei que só é rentável mesmo para o dono da academia. Então, não me interessava. Até que chegou um momento que eu falei, não, eu vou ter que fazer. Aí acabei fazendo educação física, foi justamente quando apareceu o nicho do mercado de personal trainer, que aí já era uma possibilidade de conseguir, né, ter um retorno financeiro interessante. Né? Agora, você disse, por exemplo, aí da questão da família, que sempre foi um valor para você. Agora, esse ambiente, né, esse meio que você frequentava, o estilo de vida que você tinha, mostrava para você um futuro nesse caminho, de um casamento para a vida toda, de uma família harmoniosa? Eu acreditava que sim, porque, na verdade, eu sou uma pessoa difícil de ser influenciado, assim, por ideias de amigos, assim, não. Eu tenho as minhas ideias estabelecidas e cada um faz o que quer e
na média dos meus amigos, não dava esse valor para a família, mas nunca me interferiu. Isso não. Meu objetivo, eu sabia que, ao mesmo tempo, até mesmo fisiculturismo, eu sabia que um dia ia acabar. Eu só não sabia quando e de que forma. Uhum. Mas eu sabia. Sabia que não era o melhor para mim. Toda passagem aqui. Toda a influência que vai receber desde pequeno, positiva de Deus, de todos os princípios do que ele coloca, um dia faz um efeito. Ou ao longo da vida vai fazendo, mas um dia acho que ele toma conta da pessoa. Agora, hoje você está me dizendo isso assim, mas pelo nível de envolvimento que você teve, uhum, e a projeção que você alcançou no meio do fisiculturismo, vamos, uhum, voltar lá naquele Marcelo de 24 anos. Uhum. Com relação, por exemplo, ao lado religioso, espiritual, tendo como base aquele Marcelo, por que que você diria para mim que seria impossível aquele Marcelo se entregar a Cristo, ter uma conversão de vida? Por que que era difícil ou impossível? Não, porque, como Jesus falou, não dá para ter dois senhores ao mesmo tempo. Ou você adora a você mesmo, que é o fisiculturismo promove isso, ou você adora a Deus. Não dá para você gostar muito de duas coisas ao mesmo tempo. Não. Naquela dá época você estava decidido. Não, para você ser bom em alguma coisa, você tem que pensar nisso 24 horas por dia, eu acho. Para qualquer coisa que você tem que ser bom. Agora, o problema é que eu queria ser bom no fisiculturismo, então eu tinha que pensar em quem? Em mim. E como eu falei, todo aquele retorno das pessoas, das amizades, era difícil, por exemplo, deixar Deus crescer em mim. Porque mesmo o Cristo falou, é necessário que o eu diminua para que Deus possa crescer na gente, o eu não pode competir muito. Então, o fisiculturismo atrapalhava bastante, assim, bastante. Tanto que eu frequentei um grupo próximo da minha conversão, que comecei com 23 anos nesse grupo, onde até uns colegas meus vieram nesse programa e tiveram a conversão ali. Eu vi eles vindo de fora e vi acontecendo transformação de vida. Mas, ao mesmo tempo, eu vi que passava um ano, passou dois, e na minha não acontecia nada. Uhum. Teoricamente, eu era da igreja. Mas eu sabia, e fui vendo cada vez mais que eu não tinha nenhum contato com Deus. Eu estava lá esquentando o banco, ia todo dia. Então, eu ver essas pessoas sendo transformadas, começou a acontecer algumas coisas, assim, dentro de mim. Então, Marcelo, a gente vai dar uma paradinha aqui, rapidinho, uhum, na nossa conversa. Daqui a pouco a gente continua. Tá. Como você percebe, algumas perguntas ainda ficam para ser respondidas no próximo bloco. E agora? Um rapaz todo autoconfiante, totalmente envolvido no mundo do fisiculturismo, que supervalorizava seu corpo. Qual será que foi o ponto da virada na vida do Marcelo Pelletti? Daqui a pouquinho, depois do intervalo, a gente se fala. Minha concentração de estudos maior foi na área de religião, teologia. Houve uma exceção que foi quando eu fiz a faculdade de filosofia. Em princípio, eu achava que ia ser televisão. Se for contar a história a rigor, deveria ser o terceiro doutorado. Durante os 2 anos de mestrado, eu tive uma vida acadêmica extremamente intensa. Eu levo a arqueologia como objeto sério de pesquisa, especialmente a arqueologia que conta a história bíblica, a história do Oriente Médio. Eu descobri que eu gosto de estudar, que eu gosto de pesquisar, que me dá prazer passar uma tarde inteira lendo um livro e depois conseguir escrever um texto sobre aquilo. Eu descobri que eu queria ser paga para fazer isso, eu queria que esse fosse o meu trabalho. É fascinante. É como entrar numa máquina do tempo e voltar na história. Nós temos o único museu de arqueologia bíblica da América Latina. Meu nome é Carla Ehrenberg. Eu sou Rodrigo Silva. E eu sou o NASP. E eu sou o NASP. O programa 180 graus, o ponto da virada está de volta. Quem está com a gente hoje, honrando o nosso programa, é o Marcelo Pelletti. E ele vinha dizendo no bloco anterior de uma base religiosa que ele teve na sua infância. Entretanto, depois envolveu-se completamente no mundo do fisiculturismo, super autoconfiante, ganhou projeção nessa área. E a gente vinha conversando, Marcelo, sobre o fato de você ter as suas próprias ideias e não se sentir influenciado por outros. Sim. Agora, também a gente falou sobre a incompatibilidade entre os dois mundos, né? O mundo espiritual e o mundo do fisiculturismo. Sim. Agora, como? É a pergunta que a gente tem, né? Uhum. Como que aconteceu, então, esse seu interesse, essa sua transformação de vida? Como que isso foi acontecendo? Acho que inicialmente foi por causa de uma amizade. Dentro da academia, na qual eu era professor, um aluno que chama João Paulo, que vocês conhecem,
Ele era o meu parceiro de treino e eu percebi que ele era diferente. Várias vezes ele estava vindo para treinar e eu via ele lá no corredor chegando, de repente ele parava e começava a conversar com uma pessoa. E eu via que a expressão dessa pessoa não estava muito bem. Ele sentava na escada e ficava uma hora inteira conversando com ela. A pessoa ia embora, às vezes, muitas vezes feliz, eles davam um abraço e ia embora. Mas não era uma só vez, acontecia direto. E eu falava com ele, pô, o que está acontecendo? Não, a pessoa precisava conversar. Pô, e eu não entendia, eu falava, mas fala que você tem que treinar, fala que não, depois você conversa. Não, mas a pessoa estava precisando, sabe? E aí, depois eu fiquei sabendo que ele era da minha igreja, até então eu não sabia, né? Uhum. E ele falou que já me conhecia, e houve até uma confusão no começo, porque ele falava, e aí ele me encontrou a primeira vez, ô, oh, tudo bem, e aí, tá indo lá? E eu falei, lá onde? Da onde esse rapaz está falando, né? E ele estava se referindo à igreja, eu achava que era de uma balada que eu ia. E eu, por umas duas semanas, até eu conversei com ele respondendo sobre estar indo lá, que não era lá, né? Até entender de que ele era da igreja. Mas o fato é assim, esse rapaz, ele trazia sempre um jeito de conversar diferente. Amabilidade como eu nunca vi. Ele falava com muito carinho, muita atenção, e eu via que ele tinha o hábito de tocar nas pessoas quando falava. Eu achava isso estranho, nunca tinha visto. Bom, depois, quando ele começou a se abrir mesmo, eu vi que ele era uma pessoa que amava a Deus de todo o coração. Eu nunca tinha visto isso. Eu nunca tinha visto isso. É impressionante, né? É. E de lá para cá, eu passei a conhecer algumas pessoas e que são diferentes. Então, aí ele começou a me motivar a estudar a Bíblia. Puxa! E lá dentro da academia, e eu até falei para ele assim, mas eu não preciso estudar. Ele falou, por que não? Eu falei, porque eu já conheço as histórias. E a mudança aconteceu num dia, quando ele perguntou para mim, fala uma história que você gosta. Eu falei, eu gosto dos milagres de Jesus. Qual? A multiplicação dos pães e peixes. Ele falou, você gosta da história? Eu gosto. Então, agora você responde para mim, o que, que essa história ajuda na sua vida? Quando ele respondeu, ele perguntou isso, eu pensei. Eu falei, nada. E ele então me disse, Marcelo, é isso que eu quero dizer para vocês. Existem duas formas de você conhecer a Bíblia. Uma, somente saber as histórias. Conhecer o sentido histórico. Esse tipo de conhecimento não vai te levar a muita coisa, não vai te ajudar em nada na sua vida. Agora, quando você se coloca nas histórias e vê o que é que Deus está falando para você, qual é a vontade de Deus, o que ele quer de você, e você se coloca na história, aí a Bíblia começa a ter um sentido diferente. Esse foi um discurso novo para você. Foi, nunca tinha ouvido isso. E eu comecei a tentar agora, por curiosidade, eu vou pegar minha Bíblia, vou começar a ler, vou tentar me colocar na história. Vamos só entender assim a linha do tempo aqui. Uhum. Quantos anos você tinha quando conheceu João Paulo? Começou a se interessar por ele? 23. Mas você estava totalmente envolvido no mundo totalmente, do fisiculturismo nessa época. Totalmente. Tá. Então, desde que você conheceu o João Paulo e até o momento em que você tomou uma decisão radical na sua vida, foi quanto tempo isso? Ah, demorou 2 anos. Demorou 2 anos. Eu resisti 2 anos. Porque dessa conversa que eu comecei a ter com ele na academia, ele começou a me dar literatura, outras pessoas foram se agregando ao nosso grupo e a gente ficava conversando dentro da sala de musculação. E aí ficou meio inviável conversar ali, como isso não dava. E aí até que ele sugeriu, eu sugeri, né? Eu falei assim, poxa, vamos se reunir fora daqui? Porque para mim é difícil, eu tenho que dar atenção para várias pessoas, sei o quê. Aí então, quando os irmãos catalanos, né, que também acho que já vieram aqui, já. Eles tinham um restaurante e à noite a gente começou a se reunir para conversar sobre esses assuntos. Então ali eu vi inicialmente esses dois irmãos serem completamente transformados. Eu vi pessoas que eram totalmente sem nenhuma influência de Deus na vida religiosa, assim posso dizer, e passarem a amar a Deus de todo o coração também. Isso te abalou? Eu comecei a ver que todo mundo começava a acontecer isso no grupo e menos comigo. Eu continuava igual. Mas aos poucos eu fui percebendo por quê. É porque eu não queria ceder. Uhum. Eu sabia que se eu me entregasse a Deus, algumas coisas na minha vida eu ia ter que mudar. Porque nem tudo estava correto. Uhum. Aliás, nada estava muito certo. A forma como que eu namorava estava errado, a forma como eu me divertia, como eu gastava meu dinheiro, tudo. Só que eu comecei a de repente, também amar a Deus. Poxa, mas isso é de dar um nó na cabeça, Marcelo. O que a gente vai falar numa hora dessa, né? Fala pra mim, que momento, você se lembra, teve uma noite, uma oração, um momento em que você falou assim, esse foi o divisor de águas na minha vida. Teve. Depois de 2 anos eu lutando contra Deus, indo no grupo toda semana e ainda tentando ler muitas coisas, eu
eu senti que eu tinha que ir para a praia sozinho. Não sabia por quê. E eu me lembro, falei para meus pais, que falei, olha, pai, mãe, eu estou indo para a praia, estou indo para Ubatuba, que meu pai tem uma casa lá. E falei, então eu vou. Mas você vai com quem? Não, eu vou sozinho. Como assim sozinho? Era um feriado, 3 dias. Eu não sei, eu vou sozinho. Mas por quê? O que está acontecendo? Nada. Mas eu quero ir sozinho. E nem eu sabia por quê. Eu nunca fui sozinho. E cheguei lá. Eu também não sabia o que eu queria. Mas foi uma sensação muito boa, muito gostosa. E no carro, pela primeira vez, eu coloquei na época era uma fita cassete, né? De um primeiro grupo cristão que eu até então não escutava música nenhuma relacionada com Deus. E eu fui escutando o caminho todo. E eu percebi que acabava, a fita virava, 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 e não conseguia ouvir outra coisa. Só por curiosidade, você se lembra que grupo é esse? Era Grupo Ênfase. Uhum. Era Grupo Ênfase. Acho que não existe mais, que pena. É. Marcou você. Marcou. E então eu ia... Quando eu cheguei lá, já era meio tardinha, fui dormir cedo. E aí veio um negócio na cabeça, assim. Eu me lembrei que Jesus orava todas as madrugadas. E aí veio um texto na minha cabeça também. Aquele que me invocar de madrugada certamente me encontrará. E aí eu pensei, antes de dormir, eu falei assim, Senhor, eu não sei, eu acho que estou querendo conversar com o Senhor, mas eu não quero pôr despertador. Se o Senhor quiser falar comigo, se o Senhor quiser que eu fale, o Senhor me acorda às 3 da manhã, tá bom? Aí eu fui dormir. De repente, no meio do sono, eu abro o olho assim, estalado, assim, sem nenhum sono. Quando eu olho, é 3 em 1. Aí eu comecei a ver que, opa, parece que tem um Deus aqui na história. Eu não tinha tido nenhuma experiência assim. E aí eu fui pra praia, fui pra areia, não tinha ninguém, é uma praia deserta, não tem nenhuma luz acesa, não tem nada, é luz da lua. E ali eu ajoelhei. Eu sempre tenho uma crença que pode ser, muitas vezes me traz problemas até, né? Eu sou muito sincero nas coisas que eu falo. E a sinceridade, eu também aprendi a ser sincero com Deus. Então a minha oração começava assim, Senhor, eu quero dizer uma coisa, eu não te amo. Eu não gosto das tuas músicas, eu não gosto de guardar um sábado, eu não gosto das coisas do Senhor, como meus amigos gostam, mas se o Senhor me criou, se o Senhor é meu pai, tem algum problema comigo. Peço que você faça alguma coisa. E aí eu orava assim. No segundo dia, por 3 dias. No segundo à noite, na madrugada, a mesma coisa. Mesma coisa. Senhor, eu não te amo. Aí eu falava assim, eu não tenho nem vontade de ir pro céu. Eu escuto isso do céu. A minha avó diz que ela sonha com a volta de Jesus. Que privilégio, né? Hoje eu falo, que privilégio, né? Ela sonhar, ela vê tudo, acorda chorando. E eu não tinha a mínima vontade. Eu falava assim, eu não quero ir pro céu. Minha vida tá boa aqui. Eu gosto assim. Mas... tem algum problema? Como que eu não quero ir? Por que eu quero ficar aqui? E eu comecei a orar e falava assim, Senhor, o meu amigo falou que o Senhor tem a capacidade de mudar gostos. Eu tô orando porque eu peço que o Senhor mude meu gosto. Eu quero mudar o meu gosto pelas músicas, eu quero mudar... tudo que eu gosto tem que ser mudado. Eu quero gostar das suas coisas. Eu voltei para casa. Voltei escutando minha música. Quando eu cheguei, já morava sozinho nessa época, meu pai tinha mudado. Domingo à tarde, como de costume, eu ia fazer o quê? Ligar a televisão. Eu cheguei e liguei. E eu me lembro que eu não conseguia parar em nenhum canal. Eu mudava, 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 mudava. Eu tava achando tudo tão chato, tudo tão vazio. Eu não conseguia assistir o que eu assistia antes. Eu não sabia o que estava acontecendo. E minha cabeça estava num livro que eu tava lendo. Eu tava lendo, acho que Caminho a Cristo. E tava gostando. Aí eu parava e comecei a ler. Comecei a ler, de repente eu estava lendo já 40 minutos, uma hora. Falei, que absurdo, lendo uma hora. O que está acontecendo comigo? Eu não consigo ler tudo isso. Era difícil. Aí eu falei, não, vou parar, vou ver mais televisão. Aí liguei de novo a televisão. Chato de novo, eu não conseguia ver. Não conseguia ver nada. Aí eu parava e a cabeça no livro, de novo. Chegou uma hora que eu não queria mais ler. Já era final da tarde. Eu estava com vontade de orar. Orar no domingo. Eu falava comigo mesmo, orar para quê? Eu não vou dormir, não vou comer. Pra que eu vou orar? E aí, me lembro que começa a vir muitas coisas na cabeça e eu tava vendo muitas fitas do Pastor Bulhão, né? Muitas, muitas, muitas pregações, amigos tinham todas. E eu tava assistindo e ficava vendo tudo isso. Então, a orar e abrir o coração a Deus como um amigo. E que na oração a gente tem que ficar só pedindo, agradecendo, bater um papo com Deus. E aí eu ajoelhei. De repente comecei a perceber que eu tava com dor no joelho. Eu já tava mais de meia hora ajoelhado. E eu me dei conta que eu não tava pedindo nada e agradecendo nada. Não tô dizendo que é errado isso na oração, faz parte. Sim. Mas a oração não ficou diferente. E aquela noite marcou, aquele domingo, porque eu não conseguia dormir. Porque eu tava muito, sentindo uma alegria tão grande dentro de mim que eu não sei o que tava acontecendo. E aí, no dia seguinte, quando eu voltei pra academia,
eu não conseguia mais achar engraçado, legal, os papos que eu tinha com todos aqueles meus amigos. Foi quando eu pedi para o meu coordenador para mudar de horário, e eu pedi o sábado livre também. Poxa, eu imagino, Marcelo, que daí para frente, sua vida teve uma mudança de 180 graus. Ah, sim, completamente, completamente. Deus realmente, ele tem a capacidade de mudar os gostos, mudar tudo, tudo mudou. E você é prova disso, uma prova viva. Marcelo, a gente tem um momento de umas perguntinhas aqui, umas perguntas ping-pong no nosso programa. Sim. Vamos lá? Vamos lá. Vida. Ah, Jesus, não consigo pensar outra coisa. Beleza. Coração. Vaidade. Passado. O eu. Tem que diminuir. Sucesso. Ah, salvação. Dinheiro. Não é tudo. Realização. Família. Perdão. Essencial. Conversão. Indispensável. Um privilégio. Ir com a família para o céu. Um pedido. Ah, que esse programa possa atingir o coração de muitas pessoas que não conhecem a Deus. Um medo. Talvez nadar e morrer na praia. Não sabemos. Aguardo a salvação. Não sei se receberei. Espero que sim. Uma grande verdade. Ah, Jesus morreu por todos nós. Uma grande mentira. Não conseguimos vencer. Casamento. Plano divino. Morte. Plano do inimigo. Liberdade. Só com Deus. Envelhecer. Natural. Fracasso. Acontece. Justiça. Só a divina. Um versículo da Bíblia. Isaías 41:10. Que diz? Que diz que Deus sempre está do nosso lado. Ele diz, não temas, porque eu estou contigo. Não te assombres, porque eu sou o teu Deus. Eu seguro você com a minha forte mão e te digo, não temas, porque eu sou o teu Deus. Que maravilha, Marcelo. Que maravilha ouvir esse testemunho de uma vida 100% transformada. Que Deus abençoe você, sua família linda. Amém. Obrigado. E que o seu testemunho seja uma luz para muita gente. Obrigado, Cristina. E como você vê, é emocionados que a gente termina o programa 180 graus, o ponto da virada, mas terminamos muito felizes por ouvir essa história tão inspiradora. E como diz o texto bíblico, era preciso que nos regozijássemos e nos alegrássemos, porque esse teu irmão estava morto e reviveu, estava perdido e foi achado. Grande abraço para você e até a próxima semana.